Aí família, olha aí o meu vizinho aí, né? A filha está lavando o prato. Olha, ele está escovando panela. Essa é a panela que ela está a escovar aí. Essa é uma casa do vizinho, né? A nossa casa está aqui. Eu pedi meu vizinho aqui para entrar na varanda dele, né? Porque aí na nossa varanda está assim, está a pingar muito. A ver a água como está batendo parede aí. Ela está escovando, está lavando o prato aí. Louça, né? Bem dizer, vocês falam louça, né? Está lavando louça. Está escovando panela. Está chovendo muito mesmo.